Muito obrigado, Michel Luca. Muito obrigado a todos. Obrigado pela oportunidade de participar nesse webinar e para falar sobre o crime organizado transnacional. Porém, antes de responder perguntas, eu gostaria de lembrar do que é a Convenção de Palermo da ONU. Lembrar que foi assinada em Palermo. Isso foi feito depois que um juiz foi assassinado. E queria enfatizar que nós queremos continuar lutando contra o crime organizado transnacional. Falar sobre a cooperação entre a polícia, entre o juiz, a justiça. Precisamos ter uma cooperação em nível internacional. Isso é muito importante. A convenção fala sobre tráfico de seres humanos ou tráfico de animais selvagens ou o que for. Em termos de definição, o que é o crime organizado transnacional? O que quero dizer? Pode ser um ato individual ou um ato de um grupo. Aqui nós vamos falar sobre o crime organizado transnacional premeditado, que é feito por um grupo. Um grupo que decide se engajar em atividades criminais. Em termos da Convenção de Palermo, nós percebemos que se fizéssemos uma lista com os crimes, essa lista poderia ser fluida e mudar conforme a necessidade. E hoje em dia nós estamos falando muito sobre criminalidade. Por isso, eu gostaria de dizer que é importante usar e escolher as nossas palavras com cuidado. Não é apenas os crimes que nós temos que levar em consideração, mas os atores envolvidos. E essa é uma escolha que foi feita na convenção. Então, a criminalidade organizada pode ser melhor compreendido dessa forma. Decidimos definir os grupos por trás dessa criminalidade. E na convenção, que os grupos criminalizados são estruturados em grupos de 3 pessoas ou mais, que existem por um tempo definido, por um período definido. E que é um grupo que decide a nível premeditado para realizar crimes graves e que recebem um benefício financeiro de sua atividade. E no final da convenção, a expressão de um crime sério, ou o sentido de um crime sério, seria um crime cuja sentença seria 4 anos ou mais. E essa condenação, essa sentença foi acordada entre todos na negociação. Era, então, para demonstrar a gravidade, a seriedade do crime. Nós, então, implementamos uma série de opções e definições que mostram a complexidade da questão. É por isso que menciono a importância da colaboração entre a polícia e o setor judicial.
O que é o crime internacional? Conforme artigo 3 da Convenção, é o quê? Se um crime estiver a se realizar em mais de um país e se for realizado em um país, porém for planejado sua realização ocorreu em outro país ou em um estado ou país e é realizado em outro estado e que tem implicações em outro estado, também seria considerado um crime transnacional. Há várias categorias, portanto, de crime, como já indiquei. Quanto à convenção, há vários crimes de tráfico de drogas, tráfico de seres humanos, crimes ambientais. Também há outros crimes que podem ser considerados crimes transnacionais organizados. Vamos falar de dois exemplos, os quais chamamos os crimes de colarinho branco, vinculados, nesse caso, aos demais crimes. Se considerarmos esses dois tipos de crime, qual a diferença? O crime de colarinho branco seria uma deviação da legalidade, enquanto o crime organizado seria uma atividade contínua e é realizado no contexto de o lucro, por vários, enquanto de colarinho branco, geralmente é uma pessoa que comete. Em crime transnacional, precisamos de pelo menos três indivíduos envolvidos. Poderia ser a criminalidade econômica, financeiro. Podemos considerar a lavagem de dinheiro, questões na fronteira, questões alfandegárias. E isso tudo é vinculado de maneira estreita ao terrorismo, o crime organizado com o terrorismo. Há um vínculo. É considerado terrorismo se for identificado com uma definida população ou para ter efeito a um sistema político. Se o alvo for um sistema político, também calculamos as relações entre o crime organizado e o terrorismo. A segunda pergunta é que eu gostaria que você relacionasse e contextualizasse a convenção a nível da comunidade regional econômica. Seria bom frisar quem conta como um ator criminal. Mas eu queria que falasse sobre ECOWAS. Sabemos que as regiões desempenham um papel importante na definição do crime organizado e o vínculo a esses. Poderia compartilhar conosco, baseado em seu conhecimento de ECOWAS, os aspectos principais do marco legal de ECOWAS? Nesse sentido, gostaria de focar atenção nesses atores criminais. A abordagem de ECOWAS é similar ou não às outras comunidades econômicas? E quais valores, baseado em sua experiência, o marco das comunidades regionais econômicas, conforme a convenção, age? Por favor, continue. Muito obrigado. Eu trabalhei no contexto, não diretamente com ECOWAS,
contudo, na implementação desses trabalhos junto à ECOWAS. Portanto, trabalhamos de maneira muito próxima com a ECOWAS para implementar o plano de ação para o benefício dos Estados-membros de ECOWAS. Contudo, não podemos esquecer, em primeiro lugar, uma comunidade que nem ECOWAS, no sentido da convenção, temos a implementação e as políticas. E temos, por um lado, as políticas no nível regional e do nível dos estados, contudo, a prioridade da convenção é garantir a cada país os seus meios de implementar as políticas. A nível regional, sendo no contexto da ECOWAS, o CFC, eles implementam planos de ação, estratégias para lutar contra todas essas formas de crime. Por exemplo, nós verificamos que, no contexto de ECOWAS, os estados assinaram a convenção e o plano de ação de ECOWAS 2019-20 era esse plano de ação e demonstra estratégias que permitem que os Estados-membros tenham melhores meios para medir o seu sucesso, o sucesso de suas políticas, a eficácia de suas políticas. Era essa uma política no contexto do plano de ação. Era uma declaração que depois demos conta, após 10 anos, que precisávamos acrescentar algo. Então, tivemos o ato suplementar, que tinha meios de monitoria muito mais eficientes, porque a ECOWAS concluiu que era importante reforçar a colaboração, especialmente considerando a extradição de pessoas, o confisco dos lucros do crime, e os Estados-membros estão a implementar, portanto, essas provisões, esses artigos do plano de 2000. E há mais colaboração entre a polícia e o judiciário. Em cima da convenção de 2002, ou a partir dessa convenção, essas convenções, se prover meios adicionais para lutar contra o crime e sustentar as recomendações da convenção, e, de certo, a convenção de ECOWAS, existem vários meios em nossas mãos. Concluímos, verificamos que o crime organizado estende-se além das fronteiras e precisamos lutar contra ele de forma mais eficiente. Precisamos instalar estratégias regionais. Foi isso que nos levou à situação atual. Estamos todos trabalhando junto aos Estados-membros de ECOWAS. Isso também é válido para os Estados da CAC para lutar contra a criminalidade. Muito obrigado.